vocês. Hoje vamos fazer uma pizza de frigideira. Uma massa muito boa, econômica, sai bem barato. Vamos colocar aqui, ó, um ovo. 3 colheres aproximadamente de óleo. Aproximadamente uma meia xícara de água. Meia colherzinha de açúcar e meia de sal. E também 2 colheres assim, ó, cheio de conhaque. A massa ficou muito boa. Agora vamos bater até esse líquido aqui ficar meio branqueado aqui, ó, esse ovo. Aqui vamos colocar 2 xícaras de farinha de trigo e 1 colher aproximadamente de fermento. Ó, peneirado junto com a farinha. Essa quantidade de massa aqui, ó, rende 2 massas da pizza com a frigideira de 64, 65 centímetros de diâmetro. E aqui, ó, esse tomate aqui eu vou colocar no fundo da frigideira. E a massa por cima. Aqui, ó, eu vou untar aqui um pouquinho aqui com banha, mas pode ser com óleo, margarina, manteiga, com bom azeite, qualquer líquido aí que você estiver aí, dá certo. Aqui, ó, um pouco de tomate aqui. Vou colocar a massa por cima. Aqui, ó, vamos colocar metade dessa massa aqui para fazer uma pizza, mas dá para fazer 2 pizzas essa massa aqui. Tá bom? Ó, isso aqui já dá uma. Vou deixar o restante ali para fazer a outra. E hoje eu vou fazer uma pizza de frango com catupiry, que a gente gosta muito, mas pode fazer aí com suas preferências aí. Tá bom? Mas fica qualquer recheio, fica bom, fica gostoso. E aqui, 6 minutos no fogo baixo. Eu deixei 6 minutos, ela já assou, mas vou virar ela aqui, ó. Tá vendo? Belezura? Agora eu volto ela aqui de novo, ó. Ó. Tá bom? Aqui, ó, acabei de virar ela, já vou montar ela, que a massa já tá quente e já vai derretendo o queijo também depois. Fora que ela é rápida, fácil, econômica, fica uma maravilha, todo mundo gosta. E você vai surpreender sua família, amigos. Eu vou finalizar aqui com esse queijinho, com frango, azeite, orégano. Tá uma beleza, fica muito bom. Pode fazer aí que todo mundo vai aprovar.
Fica uma maravilha de gostoso. Bom, essa pizza eu vou fazer ela com peito de frango desfiado. Aqui já cozinhei. Agora vou temperar ela com orégano e azeite. Já tá com sal. Aqui, ó, vou caprichar aqui, fica bem gostoso esse negócio, e sai uma delícia. Quem não gosta de pizza, né? Todo mundo gosta. Se você estiver gostando, deixe seu like, se inscreva no canal se não é inscrito ainda, compartilhe com os amigos, tá bom? Com toda a família. Muito bom também. Coloca uma azeitoninha aqui. Aqui, ó. Aqui com esse catupiry. Fica muito bom. Catupiry, requeijão, pode ser qualquer um que vocês tiverem aí. Tá bom? Ó. Fica maravilhoso. Eu vou finalizar aqui com alguns tomatinhos aqui. Eu gosto de tomate também. Muito bom. Agora que deixei ela mais assim, mais molhadinha. Muito gostoso. Beleza? Finalizando aqui, ó. Esse queijo que sobrou ali. E agora eu vou colocar azeite por cima, galera. Ó, que belezura. Fica muito bom. Orégano, finalizar. Olha como é que ficou bonito. Agora tampa e deixa mais uns 3 minutinhos só para dar uma derretida no queijo. E já tá pronta. Ó, depois de aproximadamente uns 3, 4 minutinhos, ela já ficou pronta, ó, tá vendo? É muito rápido, é uma pizza muito boa para a família, muito gostosa, saborosa. Se vocês gostaram, não se esqueça, compartilhe com os amigos, se inscreve, deixe seu like, inscreva no canal, é muito importante. Bacana, ficou muito gostoso isso aqui, fica muito saborosa, muito bonita, ó, coisa linda. Olha como é que saiu bacana, ó, ficou muito boa, ó.